eu vou jogar 10 cópias bizarras de Minecraft. Só que cada cópia fica pior que a última que a gente viu. Craft Mini, novo. Tá, olha, esse aqui tá bem parecido, mano, com Mine. Ué, gente? Aí, vai ser ML. Por quê? Não sei. Vamos deixar o criativo, legal. Mano, a fonte é idêntica. Isso é muito parecido com Minecraft. É sua vez de copiar uma coisa agora que eu vou fazer. E aí, já deixou o seu? As texturas são idênticas às do Minecraft. Deixa eu entrar aqui e ver. Mano, olha isso. Minério de quartzo do Nether. A terra é tudo igual, mano. Eu não quero colocar, eu só quero pular, mano. Do nada, outro anúncio, na moral? Não dá pra jogar, velho. Mano, o pedregulho eles mudaram. Só porque tem que mudar mesmo, né? A terra tá um pouquinho menos saturada, ou será que é assim? Eu não sei. A tocha é igual, velho. Eles copiaram e colaram um jogo em outro, mano. Olha o bonequinho. O diamante é igual. Olha, tá idêntico. Esse aqui... Olha o cachorro, mano. Ah, não. Vem cá, doguinho. O cachorro não tem olho, velho. Olha, desse daqui, eu preciso fazer uma coisa. É sobrevivência. Olha os corações. Isso aqui parece Minecraft nas versões mais... antigas, tá ligado? Ó, tem até o inventário, beleza. Aí tem a crafting... Aí, ó, beleza. Craft aqui. É igual Minecraft. Eles copiaram, colaram o Minecraft, as texturas do Minecraft e tudo. Só que agora o inventário é rosa. Por quê? Não faço ideia. Sim, tá, e agora? Ué? Não, peraí. Que dentro de um jogo que é a cópia de Minecraft, a gente tem um anúncio de alguém construindo algo dentro do Minecraft? Pera, isso é outro jogo? Não. Aquilo não era nenhum jogo. Eu vou baixar e vou ver se é esse jogo. Esse foi só o primeiro dos outros 7 jogos que a gente vai testar nesse vídeo. Uma coisa que eu não falei pra vocês é que a cada jogo eu vou tomar um choque do chiclete de choque. Au! Que ideia horrorosa. Mais um jogo, mais um choque. Au! Nossa, eu puxei muito ele. Tá, vamos lá. Esse aqui é exatamente igual o outro. Gente, esse é igualzinho ao outro que a gente viu, velho. Anúncio. Olha, temos até opções. Visão terceira pessoa. Olha o F5. Mano, tem várias configurações do próprio Minecraft. Olha a ovelha, gente. A ovelha. É a ovelha do... O barulho é o mesmo. Não, eu tô em choque com isso, velho. O que eu quero fazer, aproveitar que eu tô em outro jogo, que é igual aquele outro, tá? Ninguém vem falar que não. É que eu quero cavar. Eu vou cavar sem parar. Eu vou cavar até a gente não conseguir mais cavar, pra ver. Eu tô achando isso tudo muito esquisito, tá? Ó, o ferro tá igualzinho. Mas eu não tô vendo caverna, não tô vendo nada disso. Mano, tem neve? Que é isso? É neve embaixo da terra? Isso aqui me parece muito familiar. Parece pra vocês também? Que pra mim parece meio familiar. Não. Sobe de novo. Gente, o que tá acontecendo? Skin! Olha, temos skins aqui. Mas dá pra mudar aqui, ó. Compositor. O que é? Restaurar? E agora eu tô com qual? Não sei também, mas não vou entrar de novo. Eu sei que é exatamente igual. Olha isso. Esse aqui e esse são idênticos. Olha isso. O que muda é a cor do jogo. Ou seja, eles não são só cópias de Minecraft, como eles são cópias deles mesmos. Ai, entendi. Deixa eu ver. Deixa eu adivinhar. Nossa, mudaram a cor. Mano, o porco tá cinza, real? Ai, tá lagando meu telefone. Cadê? Para! Parou de responder. Que é isso? Gente, é o mesmo jogo. Eles estão real. Copiando e colando. Eu quero coisas diferentes. Isso aí é feito com Unity. Vamos ver. Não posso acreditar. Ele até copiou o Steve, mano. Ele pegou uma daquelas texturas que tem na internet, tá ligado? Então, é linda a textura, é linda. Mas espero só que o criador da textura saiba, né? A água, gente, é igual, é tudo... Oi? Meu Deus! Porco é esse, velho? Parece um Herobrine porco. Cavalo? Cavalo. Olha o carvão. Que bonito. É todo minimalista. Eita, tá tudo escuro. Calma, tem tocha? Aqui, agora vai. Vou explorar minha primeira caverna. Na moral? Só porque eu fui explorar minha caverna? Para. Não, para. Parou de responder. O jogo parou de responder e esse é russo, tá? Au! Esse aqui, ó, já tá prometendo muito, tá? O nome dele é Mini Zoo. Hoje eu nunca nem entrei no jogo, já tem dois mundos aqui pra mim. Gente, o que que é isso? Cavalo. Calma, eu quero subir. Subi nele. Eu subi nele? Eu consigo controlar ele? Calma, não, sai. Esse mapa contém muitos animais raros. Olha! Gente, até agora esse aqui foi o mais original, tá? Eu tenho várias ferramentas. Meu Deus, eu pintei! É o Simba! Survival Craft Safari. Que máximo! O que é isso? Tap to receive a ticket.
Ganhei um ticket? Aqui. Bomba, explosivo. Não, eu só queria o meu ticket, na verdade. Moça, é... Tá bom. Eu vou entrar. Olha, é uma girafa. Será que eu... Não, não vou atirar uma flecha, não. Zebra enclosure. Olha, que zebrinha fofinha. Eu tenho até coisinha de comer aqui. Gente, eu tô amando esse, tá? Carnívoros. Oh, tô com medo agora, velho. Tá, e como é que eu abro a porta? Meu Deus! Abri. Ok. É uma onça pintada? Que fofa. Gente, isso aqui é uma cópia boa. Ai, é de comida. É como se fosse um mapa de Minecraft, né, velho? Eu adorei. Mas assim, né? É uma cópia, porque não tem como dizer que não é. Meu Deus, um tubarão. Ah, peraí. Pra chamar, tem que jogar peixe. Peixinho, peixinho, peixinho. Cadê a orca? Meu Deus! Meu Deus! Ela existe mesmo! É o meu favorito, até agora. Usou o craft esse, ele tinha outro modo também, então vamos ver. Au! É, a gente tinha o Zoo Park e o Zoo Craft. A gente não foi no craft, então vamos ver. Polar bears. Mano, essa pessoa aqui que fez isso gosta muito de animais. Só pode ser isso. Mano, tem muita coisa nesse negócio. Olha isso. Mano, tem um piano. Olha, um pianinho. Dá pra... Eu posso mexer nele? Eu quero tocar o piano. Parabéns pro criador disso, tá? Gostei mesmo. Eu estou com medo... Desse. Eu tô com medo desse. É, vai ser copia mesmo. Game mod. A gente tem criativo, nada que te faça mal. Desafiador. Cruel. Vamos de desafiador, vai. Meu Deus do céu, calma. Eu peguei uma planta. Meu Deus, olha quem eu sou. Tirei a camisa. Que isso, gente? Isso é um avestruz, um pavão? Eu não tô entendendo. Ai, não, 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 não. Meu Deus, não, eu vou morrer pro... Tá, eu consigo pegar madeira? Ó. Que demora? Por que que não tá quebrando, tipo... Ah, quebrou. Gente, agora. É literalmente... Não, tá, peguei madeira. E agora? Nossa, eu nunca vi isso antes. Ó, caramba. Olha a quantidade de coisa. A ar, temperatura do corpo. Mano, tem muita coisa que a gente tem que cuidar aqui, tá? Meu Deus, o que que é aquilo, velho? Mano, isso é um jogo pra criança, velho. Se eu visse um negócio desse, eu ia sair correndo. Assustada. Ah, tem que descansar, mano. Eu mal me mexi. Que isso? É um doguinho, mano. Oi, doguinho. O animalzinho mais fofinho. Deixa eu fazer carinho nele, cara. Não, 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 carinho. É uma girafa aquilo? Não, não, doguinho, não me mata. Olha uma girafona. Mano, é muito difícil esse negócio, tá? E essa chuva que parece que tem uns grãos de gelo caindo na nossa cabeça? Não, eu não fiz nada. Toma. Não. Esse é o modo normal. Você imagina se a gente entrar no modo difícil, velho. Eu tenho muitos medos na minha vida. Esse daqui é um deles. Não dá pra jogar esse jogo sem ver anúncio, mano. Eu preciso entender. Isso aqui pula, abaixa. E aqui o quê? Ah, controla. Tá, levanta. Não, levanta. O que tá acontecendo? O quê? Mano, se eu clico no botão... Calma, calma, calma. Eu não posso desistir tão rápido assim dos jogos. Calma. Aqui, ó, tô conseguindo até me mexer. O que mais vocês querem? Mini block. Tá, e aqui? Que... Eu tenho uma pá. O que aconteceu, mano? Vocês viram? Uma pá gigante veio no... Que? Eu não tinha uma pá na mão? O que que aconteceu? Cadê a pá que eu... Bom, a pá que eu tinha sumiu, tá? Ela... Isso aqui é uma porta? Como é que eu abro ela? Vamos tentar primeiro quebrar um bloco pra depois a gente julgar, né? Consegui quebrar. Mano, essa terra tá esquisita, né, mano? Vamos ser sinceros aqui. Mano, eu não posso mexer nada. Se eu me mexer um teco, já não vai mais. Bom, agora então eu tenho terra no inventário. Cadê a terra? Vocês estão vendo que tem uma terra indo atrás de mim? Tipo, uma terra flutuando junto comigo? Olha a impressão minha. Eu só queria abrir isso aqui, tá ligado? Quebrei! Eu tô no lugar. Eu tô aqui, eu tô aqui. O que é isso? Mano, que casa é essa? Quem que fez essa casa? Porque não fui eu que fiz. Então eu só queria entender... Mano. Meu Deus, o delay! Gente, tem casas aqui, tem muitas casas. Será que eu consigo fazer parkour? Calma. Tentar fazer parkour num jogo de cópia de Mano, o pulo é tipo... Tem 455 blocos de distância o pulo. A pessoa que pula é aqueles... Os caras que saltam em vara, tá ligado? É, eu preciso descobrir o que é isso. Eu tô com dois desses e eu não sei o que é. Pelo jeito, é uma espada. Então, se tem espada, é porque tem coisa pra gente dar uma... Que até agora eu não vi... Gente, eu tô morrendo? Ah, não, tá tudo bem. Só que eu nado assim. Tudo que eu pulo, eu não nado. Será que, tipo, todos os jogadores, eles estão no mesmo mundo e eles que construíram essas casas? Eu queria entender o conceito do jogo, entendeu? Porque eu tô jogando aqui sem saber. Como é que joga? Eita, fechou o jogo! Eu não fiz nada, ele fechou sozinho! Au!
E depois de muito choque, eu cheguei à conclusão de que, mano, não dá pra copiar o Minecraft. Podem tentar copiar o quanto quiser, mas isso aqui sempre vai ser um creeper. Isso aqui não, podem tentar copiar. Não tô falando que o Mike Wazowski é uma cópia do creeper, tá?